viagem de lá pra cá. Então vamos começar uma grande viagem. Bora. Eu passei em Teresina, no Piauí. Eu passei no Piauí de Teresina de lá pra cá. Eu passei em Mata Virgem. Eu passei a Virgem na Mata de lá pra cá. Eu passei em Caratinga. Eu passei Caatinga na cara de lá pra cá. Eu passei em Santa Jojoba. Eu passei na Jojoba da Santa, o pecado mesmo. Mas eu passei. Eu passei em Barbacena. Passei na cena da barba de lá pra cá. Eu passei em Recife, no Pernambuco. Passei no Pernambuco do Recife de lá pra cá. Eu passei em Baldalho. Eu passei ali no... aonde? No estado do Pernambuco, passei em Baldalho. Eu temperei essa desgraça de lá pra cá. Eu temperei. Eu passei em Salvador, na Bahia. Passei na Bahia do Salvador de lá pra cá. Eu passei no olho do rabo da pimenta. Eu passei pimenta, não. Ardeu, mas eu passei. Passei de uma vez, eu nem senti. Eu passei no Rio de Janeiro. Passei no janeiro do Rio de lá pra cá. Eu passei em Cubatão. Eu passei batom no como? No estado de São Paulo, passei em Cubatão. Eu passei batom no... Nesse lugar, se eu passei, foi arrudindo assim. Diretamente eu não conheço, mas não vou mentir, né? Tá certo.